Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. A paz de Jesus, sejam bem-vindos ao canal Via de Oração. Que alegria poder te acolher mais uma vez para o nosso momento oracional, no qual nós estamos caminhando rumo a Pentecostes. Hoje o nosso 23º dia. Fica firme, fica firme. É o Espírito Santo que nos sustenta. Qual a situação hoje que você precisa recorrer ao Espírito Santo para que ele te sustente? Te sustente no seu emprego, te sustente no seu casamento, na educação dos seus filhos, te sustente por um momento de dor que você esteja passando, de perda. Vamos pedir hoje ao Espírito Santo para que ele venha nos sustentar diante dos nossos desafios, diante das nossas lutas, diante das nossas dificuldades, das tempestades da vida. Que o Espírito Santo possa nos sustentar, sustentar-nos para que não esmorecemos, sustentar para que a gente não caia. Então essa vai ser a nossa intenção de hoje. Vamos iniciar. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde Espírito Criador, a nossa alma visitai, e enchei os corações com vossos dons celestiais. Vós sois chamado intercessor de Deus, excelso dom sem par. A fonte viva, o fogo, o amor, a unção divina e salutar. Sois o doador dos sete dons e sois poder na mão do Pai. Por ele prometido a nós, por nós seus feitos proclamai. A nossa mente iluminai, os corações enchei de amor. Nossa fraqueza encorajai, qual fosse eterno e protetor. Nosso inimigo repeli e concedei-nos a vossa paz. Se pela graça nos guiai, o mal deixamos para trás. Ao Pai, ao Filho Salvador, por vós possamos conhecer, que procedeis do seu amor, fazei-nos sempre firmes crer. Amém. O tema de hoje é Bartolomeu, mais um discípulo de Jesus. E diz assim, Filipe encontra Natanael e diz-lhe, achamos aquele de quem Moisés escreveu na lei e que os profetas anunciaram, é Jesus de Nazaré, filho de José. Respondeu-lhe Natanael, pode porventura vir coisa boa de Nazaré? Filipe retrucou, vem e vê. Jesus vê Natanael, que lhe vem ao encontro e diz, eis um verdadeiro israelita, no qual não há falsidade. Natanael pergunta-lhe, de onde me conheces? Respondeu Jesus, antes que Filipe te chamasse, eu te vi quando estavas debaixo da figueira. Falou-lhe Natanael, mestre, tu és o filho de Deus, tu és o rei de Israel. Jesus replicou-lhe, porque eu te disse que te vi debaixo da figueira, crês? Verás coisas maiores do que esta. E ajuntou, em verdade vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o filho do homem. Reflexão. O jovem Bartolomeu também era conhecido como Natanael. Dentre os apóstolos era o mais reservado. Dedicava-se muito à contemplação e à oração. Era muito sincero e de poucas palavras. Era um prazer estar ao seu lado, pois ele nos transmitia muita paz. Das memórias que tenho dele, com toda certeza, a que guardo com mais carinho é a das bodas da qual participamos em Caná. Bartolomeu, depois que começou a seguir Jesus, sempre estava ao meu lado, e na ocasião daquela festa não foi diferente. Assim que vi que faltava vinho, comuniquei isso ao meu filho. Enquanto isso, Natanael reuniu todos os serventes e levou-me até eles. Parecia que ele sabia que eu de alguma forma poderia interceder. Depois que o milagre foi realizado, enquanto nos deslocávamos para outra localidade, Bartolomeu segurou minha mão e disse, eu desejo que a senhora interceda por mim agora e sempre. Eu sei que Deus tem um carinho muito grande pela senhora e tudo o que lhe pedi, ele ouvirá com atenção. Nesses dias em que esperávamos a vinda do Espírito Santo, Natanael se aproximou de mim e disse baixinho em meu ouvido. Hoje compreendo melhor a força de sua oração. Então ele pediu que eu colocasse a minha mão sobre sua cabeça e orasse a Deus por ele, e assim eu fiz. Maria, nossa advogada no céu, nas horas em que for difícil continuar o caminho, peça em oração e a mãe te atenderá. E é isso que eu quero dizer para você hoje. Peça a mãe para colocar a mão na sua cabeça e orar por você. Às vezes, estamos passando por tantas situações
que o que nós mais queremos é isso, que alguém coloque a mão na nossa cabeça e rezasse por nós, que alguém viesse e nos desse um abraço, que alguém viesse e desse uma palavra de conforto. Mas muitas vezes a gente não tem. Feliz é quem tem. Mas você pode ter certeza que nessa hora você pode se unir a Jesus, se unir a Nossa Senhora e pedir que Ele venha orar por você, que Ele venha te consolar. Como nós pedimos no início dessa oração, que o Senhor venha nos sustentar. E é isso que nós vamos continuar pedindo, que Nossa Senhora rogue por nós para nos sustentar. Qual é a dificuldade que hoje você passa, que precisa do sustento, que precisa da intercessão de Nossa Senhora? Peça à mãe que o filho atende. Bartolomeu disse para ela: hoje compreendo melhor a força de sua oração. Que eu e você também possamos falar como ele. Hoje eu compreendo a força da oração de Nossa Senhora. Hoje eu compreendo a sua intercessão. Que ela também está cuidando de mim. Que ela também está levando os meus pedidos até seu filho Jesus. Muitas das vezes, as nossas situações, as nossas dificuldades, ela nos desmorona, nos desconcerta. E é nessa hora que eu e você precisamos pedir socorro. Mas pedir socorro no lugar certo. Porque senão a gente vai estar indo para uma areia movediça. A gente acha que está seguro, que está firme, mas daqui a pouco começa a ceder, começa a sugar o que está em cima, até tirar por completo da superfície. Então, que o seu sustento seja o Senhor, que o seu sustento seja a intercessão de Nossa Senhora, que o seu sustento seja o Espírito Santo. E assim nós clamamos, que o Espírito Santo nos sustente neste dia, que o Espírito Santo nos sustente diante dessa provação. Você que tem, digo, até mesmo, eu estou vivendo um inferno. Renuncie a essa palavra, minha irmã, renuncie. Porque nós não temos a dimensão do que é o inferno. Podemos sim viver muitas dores e tribulações aqui nessa terra, mas nada se compara ao inferno. E recorra ao sustento de Deus. Rezemos ao Espírito para que Ele nos ajude a ficarmos firmes. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Que hoje você possa declarar: quem me sustenta é o Senhor. Quem me sustenta é o Espírito Santo. Declare isso com toda a força. Vamos fazer a nossa oração final. Amor do Pai e do Filho, inspirai-me sempre o que devo pensar, o que devo dizer, como dizer, o que devo calar, o que devo escrever, como agir, o que devo fazer para a sua glória, o bem de todas as pessoas e a minha própria santificação. Amém. Nossa Senhora de Pentecostes, rogai por nós. Estivemos unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Amanhã nós vamos para o nosso 24º dia. Então eu te espero nos próximos vídeos. Que Nosso Senhor abençoe sua vida, sua casa. Que Ele possa sustentar você diante dessa tribulação, desses desafios que você enfrenta. Até mesmo com pessoas. O seu sustento é o Senhor. Mais ninguém. É só nele. E que o Espírito Santo possa te ajudar neste processo. Possa vir dar uma carga nova de força. Uma carga nova para que você não esmoreça, para que você não se entristeça, para que você não se entregue. E que Nossa Senhora de Pentecostes possa rogar por nós. Amém. Fiquem todos na paz. Música.